Senta aí que eu cheguei com a resenha de minuto. Um minuto escambau, porque hoje tem tutorial e eu vou precisar de mais tempo com você. E hoje eu vou mostrar pra vocês um duo de sombra de apaixonar. Olha esse duo que você pode querer, minha senhora. Gente, mate da Max Love, gente. Só R$10,99 que eu paguei nesse kitzinho aqui lá na Exótica, tá bom? Então vou parar de falar pra dar tempo de você acompanhar comigo esse tutorial dessa make top pra senhora arrasar na noitada. Começo com um pincel mais larguinho, marcando o côncavo com o marrom. Daí, com o pincel mais duro, aplico o preto em toda a pálpebra móvel. Olha a pigmentação poderosa dessa sombra mate! Com o pincel de esfumar, esfumo bem a junção do preto com o marrom. Uso o pincel chanfrado para aplicar o preto abaixo dos olhos. E depois, com o mesmo tipo de pincel, aplico o marrom para fazer o degradê, esfumando também na parte inferior dos olhos. Cotonete para deixar a make certinha, tudo em seu devido lugar. Mais uma esfumadinha. Esfumar é o segredo de uma make bem feita. Pego o iluminador e aplico abaixo da sobrancelha, para dar um acabamento glam. Na parte interna dos olhos também. Daí, aplico o corretivo. E passo meu pincel vertical para espalhar bem. Hora de marcar o nariz. Como sempre faço por aqui, hein, minha senhora? Aplico o pó compacto. E lápis blackout dentro da linha d'água. Uma make preta pede. Para dar acabamento, delineador em gel. E rímel em grande quantidade, claro. Hora de marcar o rosto e iluminar. Esse iluminador também é da Max Love. Já falei dele pra vocês aqui. Dá uma conferida. E boca vermelha pra arrasar. E assim ficou a maquiagem, espero muito que você tenha gostado. Não esquece de se inscrever aí e compartilhar com as amigas. Um beijo bem grandão, até o próximo vídeo. Tchau!